Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Diego Shadows, trazendo mais um vídeo aí pra vocês de Ark. E vamos continuar a nossa série aí, cara, sobrevivendo na selva. Tô aqui mais uma vez com a minha esposa Jéssica. Oi pessoal. E hoje, galera, olha o que a gente domou, mano. A gente pegou ele antes de ontem, né amor? Sim. Um giga, mano. Faz tanto tempo que a gente tá procurando, né amor? Querendo pegar um. Nossa, não dá nem pra acreditar, né amor? Não dá nem pra acreditar, cara, que a gente já conseguiu domar, mano. Deixa eu subir aqui pra vocês verem. Nossa, ele é demais. Esse daqui é macho, tá no level 40 agora. Nossa, cara, é muito grande, mano. Comparando com o Rex, né, amor? Nossa, eu fico baixinho aqui, ó. Fica, cara. Olha o tamanho aqui perto do Rex, cara. Muito minúsculo. Nossa, cara. Olha as passadas dele, mano. Mano, eu tinha trauma do Giga, mano. Tem um episódio aí que é o Reestabelecendo, que eu fui atacado por ele, né, amor? Nossa. Eu ainda tinha uma outra tribo. Os caras vieram atacar a gente, mano, no meio de um vídeo. Tentem assistir pra vocês verem, mano. O nome do episódio era Reestabelecendo. Nossa. Desde aquela época ela tem um trauma desses bichos aqui, mano. Mas nunca imaginava que a gente ia conseguir domar agora, cara. Nossa, eu finalmente. Também não. Olha que top, mano. Mas é muito forte, cara. Há um tempo atrás a gente derrubou um giga level 4, né, mano? Sim, a gente derrubou. Já foi muito difícil. Até mostramos num episódio aí, cara, ele caído, né, amor? Sim. Só que ele levantou, cara, não tinha como a gente segurar ele lá porque era muito narcótico mesmo que ele tava tomando. Muito. E a gente não tinha tanto recurso, né, amor? Não, nenhum recurso pra domar ele. Pra manter ele desacordado, a gente não tinha como, não. Olha, cara. Mas é muito apelão, mano. A gente matou um Alpha Rex com ele hoje. Sim, eu fiquei morrendo de medo, né? Já deu pra upar bem ele também. A Jéssica tava morrendo de medo dele morrer, mano. Eu tenho trauma. Já perdemos o Rex, né, amor? Aquela Sim. época lá que você foi tentar matar um. É, eu perdi a Pandora, assim, né? Nossa, foi trash aquela época, mano. Nossa, é difícil. Agora, finalmente, a gente tá com o Giga aqui, mano. A Jéssica vai contar pra vocês aí como é que foi que ela achou o Giga, mano. Foi muito top, cara. Foi até engraçado, né? Porque a gente tá precisando de muito fertilizante pra nossa base esses tempos, né, amor? Sim. Daí o nosso... Qual o nome dele? Besouro, né? Uhum. Ele não, ele faz o fertilizante, mas não tanto igual a gente precisa. Às vezes ele não tá fazendo uma quantidade boa. Daí eu pensei em ir lá naquela ilha pegar mais um besouro. Daí chegando lá, com o piteiro, quem que eu vi lá? Eu vi o Giga lá. Nossa, ele tava devorando tudo naquela ilha. Daí eu fiquei com medo, porque eu já lembrei do level 4, quanto que foi difícil, né? Na hora eu já falei pro Diego, falei, nossa amor, tem um giga aqui. Ele olhou na minha tela, porque a gente joga no mesmo quarto, né amor? Sim. Aí ele já pegou os equipamentos, né amor? Sim, eu falei, vamos tentar domar, né? Vamos ver se a gente consegue. A gente já tava com um pouco mais de narcótico, né amor? Isso, a gente tava juntando bem, né? Só que a gente não tinha tanta flecha, mano. A gente tinha 120 flechas, né amor? Muito pouco. 120 flechas com narcótico só, cara. Com tranquilizante. Então eu peguei, né? Levei na águia pra Jéssica lá, ela já tava na ilha. Isso. A gente foi atraindo ele pra perto da... Mais perto da nossa base, né, amor? Ficou meio perto do pântano ali. Porque tinha um rio pra ele atravessar, né, amor? Sim. Daí não tinha como. Se a gente derrubasse ele na ilha, não teria como atravessar com o Rex ali pra levar a carne e tal. Porque a gente pensou em pegar as primes, né, amor? Sim. Com o Balrog. Nossa, cara, mas foi muito trash, mano. Daí eu peguei a Jéssica na águia, né, amor? A Jéssica ficou atacando ele. E nisso, cara, foi acabando as flechadas, mano. Nossa. Foi acabando, sobrou umas 15, né, amor? Foi quebrando os crossbow, tudo. Sim, tava faltando umas 20, cara. A Jéssica usou uns 5 crossbow, né, amor, se não me engano. Foi. Tava faltando, acho que umas 20 flechadas pra acabar as flechas só e o bicho não caía, mano. Não, e a PCA não vai dar pra derrubar. Nisso eu tava com a minha sniper, que eu usei no episódio anterior pra domar o piteiro. Nossa, foi sorte você tá com ela, não... Sim, daí eu coloquei a sniper no inventário da águia e falei, amor, pega a sniper aí, tenta finalizar ele agora na sniper. Foi Nossa, mesmo. Cara, daí o bichão caiu mesmo, a Jéssica deu alguns tiros na cabeça dele e ele caiu, mano. Eu vou colocar a cena aí pra vocês verem, mano, que top que foi. Nossa, mano, como vocês viram aí, quando ele caiu, mano, a alegria minha da Jéssica, cara. Nossa.
Nossa, foi muito top, cara. Só que daí eu não tinha, não tinha nem ligado a placa, não deu pra começar a gravar, né, amor? Não. A Jéssica pegou e recordou esse momento aí pelo Xbox mesmo. Isso. E eu falei pra Jéssica, não vai dar nem tempo de começar um vídeo agora aqui, porque ia ser correria, mano. Eu peguei o Balrog, né, que é esse Rex aí. Isso. Comecei a procurar Prime pra ele, mano. Mas a sorte que tinha muita Prime, cara, tava perto do pântano. Nossa, foi muita sorte, respawnou muito bicho, assim, do lado praticamente, né, amor? Sim. Foi muita sorte, e não deu, igual o Diego falou mesmo, não deu pra gravar, porque acho que a maioria de vocês sabe, manter esse bicho aí desacordado é trash, né, amor? Nossa, cara, ele toma muito narcótico, cara. Nossa, desce muito rápido mesmo. A cada 8 segundos eu tava aplicando um narcótico nele. Não dava nem pra me conversar com o Diego. O Diego perguntava alguma coisa pra mim, eu não conseguia responder porque eu já perdi as contas, né, amor? É, a Jéssica tava contando segundos pra ficar aplicando o narcótico nele. O torpor dele descia muito rápido. Daí eu já lembrei do level 4 que a gente tinha derrubado, né, amor? A gente ficou feliz também por ter derrubado o level 4. Mas sim, na hora de manter ele deitado lá, foi difícil. Foi difícil e não conseguimos mesmo. E esse é level 12. E esse, cara, quando eu comecei a trazer as primes pra ele e começou a subir ali a parte de que tava domando, cara, nossa, que alegria que deu, mano. Mas deu aquela alegria com aquele medo junto. É, porque a gente achou que ele ia arrebentar todos os narcóticos da gente, cara. É. Olha, cara, tudo foi somado no máximo mesmo. Tipo, tudo foi usado até o limite ali, cara. Faltou pouquinho narcótico, né, amor? Nossa, foi na Eu achei que ia acabar, mas ainda sobrou um pouquinho, cara. Foi incrível, cara. Finalmente, agora a gente tem aqui um giga. O primeiro giga nosso aqui, cara. Depois de tanto tempo, né, amor, da série aí. Nossa, depois queria tanto, né, amor? Sim, nossa, cara, como a gente queria ele, mano. E nós dois sozinhos conseguimos, né, amor? A gente não teve ajuda de nenhuma tribo aqui do servidor. Não tivemos nenhuma ajuda. Eu só precisei comprar a cela dele, né, amor? Porque isso. Eu não tinha level 85 ainda pra craftar ela. Daí eu comprei de uma tribo aqui do servidor mesmo. E o mais da hora também, galera, é que a mesma tribo que vendeu pra mim a cela também tinha um Quetzal pra vender, mano. É verdade. Então eu aproveitei comprar também o Quetzal. Tá lá na base, lá, vou mostrar pra vocês. É verdade mesmo. Mano, mas olha que monstro, cara. É muito monstro. Amor, vai do lado dele ali pra ver a diferença do Rex com ele, mano. Opa, deixa eu virar o Rex aqui. Não, mas olha, no dia que a gente domou, a gente ficou olhando ele um bom tempo, né, amor, lá na base? Ficamos. A gente domou ele e não tinha cela pra gente subir, né? Então a gente ficou babando assim nele. É, cara, não podia subir nele ainda porque não tinha level pra fazer a cela, né? Olha o tamanho. E já tava tarde, né, amor? Nossa, olha comparando, cara, lado a lado os dois, ó. Muito chique, cara. Dá pra fazer uma escadinha, colocar um Carno aqui do lado do Rex e um Raptor. Fazer isso. Uma escadinha aqui, ó. Mano, mas ele é muito forte, cara. E também tem um negócio, né, amor? Um esquema aí que ele entra em fúria, nossa, mano. E eu não sabia. Quando eu peguei a cela dele no outro dia, quando a gente domou, eu vim nessa área aqui com a Jéssica, né? E acho que eu caí de uma alturinha mais ou menos ali na frente. Nossa. O bicho ficou louco, mano. Acendeu o olho dele assim. Nossa, cara, veio pra cima de mim na hora, mano. Sorte que eu tava no céu, né, amor? Eu tava voando. É, a Jéssica tava no Quetzal, ó. Meu, nossa, que cara, medo. Acende o olho dele assim, mano. Ele veio pra cima de mim, não teve nem como reagir. Na hora, matou eu, cara. Nossa, dá muito medo dele, que ele fica loucão, né, amor? Fica. Ele entra em fúria, né? Não tem como, cara. É muito forte. Ó, uns animais ali, vamos pegar um pouquinho aqui. Já já voltar na base lá pra vocês verem, mano, o Quetzal. Finalmente, agora temos mais um Quetzal. Metal. Nossa. Não vai ser mais problema de novo. Vai ajudar. Dá bastante. Pra farmar gente, agora mais, né? Tranquilo. Faz muita falta o Quetzal. Faz muita, muita falta mesmo. Nossa, cara, pegar metal na águia só era muito ruim, mano. Acho que o bicho que a gente perdeu, o qual a gente mais sentiu foi ele, né, amor? Foi. O Bronto, aquela época a gente perdeu, mas a gente. É, né, o Bronto a gente não tava usando. Não tava usando tanto, né, mano? É. Pô, também justo no dia que eu saí pra farmar, mano. O servidor caiu, daí quando eu voltei já apareceu na tela que um Dire Beer tinha matado ele, mano. É, dá raiva, né? Dá. Mas o Quetzal a gente sentiu muito em perder, né? Porque até hoje não aparece no log da tribo se morreu. É verdade. Mas agora o Quetzal deve estar perdido até hoje, hein, mano. Mas acho que sumiu mesmo porque foi um bug do jogo, mano. É. Só espero que não dê esse bug com o nosso giga, né, amor? Nossa. Porque a tribo vizinha lá, como eu disse pra vocês aí no episódio da Casa da Árvore, O giga dele sumiu, cara. 2 gigas de uma vez sumiu, sumiram, mano. Sumiram, putz. Ó, tentar roubar aqui a casinha dos esquilos, mano. Sempre tem alguma coisa, né, mano? É, verdade. Ah, agora já roubaram, mano. Eu sempre tô pegando cimento em pestle aqui com a Jéssica, mano. Ah,
se não me engano, eu vi mais uma casinha. Você nem acredita onde? Aqui na praia mesmo. Deixa eu ver. Ah, tem mais uma aqui no meio, ó. Eu vi uma aqui no mato, bem aqui do meu lado. Olha que da hora. Tenta ver se tem alguma coisa nela. Vou ver nessa aqui, ó. Engraçado que é raro, né? Tá fora da água. É bem raro, mano. Mas acontece, né? Às vezes a gente acha umas ali. Olha que tem. Ah, aqui também não tem nada, galera. Cimento. Às vezes eu venho aqui e tá cheio de cimento em pesta, mano. Aqui tinha, mano. Tinha bastante. Aí tinha? Tinha. Quanto você pegou? Deixa eu ver aqui, ó. Peguei 308 cimento e 37 pérolas de sílica. Aí. Tinha, foi bem, né? Tinha. Nossa, cara, mas é muito da hora. Agora eu tô upando ele, né? Uhum. Pra ir pagando no ataque, né, amor? Isso. Ataque, estamina e vida também, cara. Não, e detalhe, né, amor? A estatística dele aqui, ó. Ele tá com 25.200 de vida. Estamina dele tá baixa, tá 400. O peso dele tá 700 e o dano tá 40%, mano. Quando eu peguei ele tava 32%, eu acho, o dano. O detalhe que quando ele matou o Alpha Rex, o Alpha não fez quase nada de dano nele, né, amor? Não, cara, não, nem abaixou a vida ali, mano. E eu tava morrendo de medo. Tava vendo o Diego indo pra cima, já tava até despedindo do... A Jéssica ficou com trauma porque aquela época ela foi trash, mano. Foi. Eu e ela tentamos pegar o Alpha, né? Nossa. Nisso o Alpha começou a querer matar o bicho, mano. Não teve jeito, começou a descer muito rápido a vida do meu bicho, mano. Foi mesmo. Aí a Jéssica pegou e falou, vamos sacrificar a Aurora aqui, que ela é a level mais baixa, né, amor? Era. Aí ela ficou no lugar lá, mano. É que o, era enquanto... o Ômega, né, naquela época. Era o Ômega, que era mais forte nós. E agora pegamos o Balrog, daí a Aurora, né, amor, que é a outra lá. Isso. Outra Rex forte. Agora a gente também tá... os próximos passos da gente, mano, é pegar... Tentar domar um Diplodocus aí pra tentar ter ovos dele, cara. Pra domar os Alossauro quando lançar, né, amor? Verdade mesmo. Os Alossauro também vão ser top, cara. A gente tá bastante ansioso, né, amor? Esperando esse novo Sim. bicho. Ah, mas tem um alce branco aqui, mano. O alce é da hora, cara. Bom, galera, então eu vou voltar pra base lá pra mostrar o Quetzal pra vocês aí. Bom, pessoal, tô chegando aqui na base. Deixar ele aqui mesmo. Olha o tamanho dele, mano. A base ficou pequena, o quintal aqui na frente pra ele, né, amor? Ficou muito pequenininho. E ele é alto, mano. Pra não tomar dano pra pular dele ali, tem que descer pela cauda. É mesmo, nossa. Deixa eu aproveitar e fechar o portão aqui. Ah, se fecha aí? Fecha. Ó, galera, a Jéssica também aproveitou pra domar esses listrosauros aqui, né, amor? É muito bichinho bonito. Da horinha, cara. Brinca com ele aí, amor. Tem como mexer nele ali, cara? É, só. Olha que da hora. Olha o outro aqui. É, cadê? Ela domou uns bichinhos aqui pra ter ovos, né, deles também. Isso. Lá que da hora. Muito chique, mano. Parece que é com os ovos deles que dá pra domar o Diplo, né? Isso. A gente tá tentando pegar os ovos deles pra domar o Diplo mais fácil, cara. Porque domar na fruta só é muito demorado, né, amor? Nossa, demora demais. Demora muito mesmo. Bom, galera, deixei o Quetzal aqui, ó. No fundo aqui, mano. Nossa, cara. Tamo feliz agora. Pelo menos agora a gente tem o Quetzal de novo. Nossa. Que vai ajudar muito. E já conseguimos até 1 giga, mano. Nice. Esse Quetzal aqui tá no level 40, mano. Mas mesmo assim já aguenta bem. Tá aguentando 1,5 toneladas. Vou upando ele mais um pouco também. A estamina dele tá 1000 e pouco. Tá dando pra trabalhar bem com ele já, mano. Agora a gente vai começar a farmar. Ele já veio com a plataforma também que a gente tava precisando fazer, né, amor? Isso. Eu tô indo pro level 80 agora, mano. Falta um cisquinho ali pra mim upar pro level 80, né? É. Eu tava louco pra chegar no 80 e poder fazer a plataforma aqui, mas esse daqui já veio com a plataforma, mano. Muito da hora, cara. Nossa, saudade que eu tava desse bicho. Nossa, nem fale, mano. A águia Fez vai muita descansar falta. Agora. Pra gente fechar essa base aqui, né, amor? Fechamos só na, pegando metal na águia, mano. Nossa, foi intenso. Deu muito trabalho mesmo. Bom, galera, então eu queria aproveitar aí pra mandar um salve pra mais alguns inscritos aí que pediram. Então eu queria mandar um salve aí pro Magno Silva e pro irmão dele, que é o Gabriel, pro Ailton, pro Lodomix13, pro Jogo Tudo, pro Filho Perdido do Mr. Gamer 008, pro Rick4K, pro Agressivo Legend Online, pro Álvaro Mendes e um salve pra cidade dele, que é João Pessoa, pro Diego Santos, pro Dark Mito BS, pro Jarlison Silva de Souza,
pro André Luiz Sirotti, que pediu um salve também pra cidade dele, que é Atalaia, pro Patrick Pereira dos Santos, pro Gustavo Flex, pro Thalisson Vasconcelos, pro pior jogador do mundo, pro Pedro Extreme, pro Wellington Brotel de Araújo, pro Sir Place, e ele pediu um salve pro irmão dele, que é o Alexandre, pro Lucas Gabriel e pros amigos dele, Gabriel e Cauã, pro Gamer Botim, pro Biel Zombies, pro Genji Gamer, que pediu um salve pra namorada dele, que é a Helena, e pro amigo dele, Pegasus dos Games, pro Faltalon Game, pro Canal da Zoeira, que pediu um salve pro Heitor e pro João, pro Daniel Silva, pro Caveira Fantasma e pro irmão dele, o Cauã, pro Kaique Silva, pro Felipe Code, e ele pediu um salve pra cidade dele, que é o Rio de Janeiro, pro Gabriel Ferreira Mota, pro Gustavo Gu e pro parceiro dele, Kaique, pro Esparta do LOL e pro amigo dele, Vini BR LOL, pro Rodrigo Mota, e um salve aí pro Matheus Vieira. Então um salve pra todos vocês, pessoal, muito obrigado mesmo aí pra todo mundo que tá assistindo. Eu agradeço muito aí pelo apoio que vocês têm dado na série aqui, mano. Eu e a Jéssica ficamos muito felizes mesmo. Então valeu mesmo aí a cada um de vocês. Bom, pessoal, então aproveitando que a gente já tá com Cats aqui, né? Vamos farmar um pouco de metal, mano. A gente tá precisando fazer a plataforma aqui, né, mano? Que tem como levar um aquilo em cima, mano, pra farmar metal e não dar o efeito do peso nos bichos, mano. Sim. Só que a gente precisa de metal pra fazer isso também, né? Então já vamos aproveitar e pegar um pouco aqui pra gente lá aqui. Fazia tempo que a gente não tinha tanto metal, mano. Muito tempo, né? Nossa, nem acredito que a gente conseguiu fechar a base lá com a águia, sabe? Nossa, nem eu, mano. Dá trabalho pegar metal com a águia só. É muito ruim, mano. É ruim demais. Ó, tem um pouco aqui, ó. Fazendo esse esquema aqui, segurando a Jéssica assim, ela vai batendo. Aí, deu certinho aqui. Pronto. Nossa, é bem mais prático, né, amor? Nossa, tô com saudade assim, de ficar assim, ó, só passeando assim. Ah, é muito mais rápido, cara. E agora se fizer a plataforma aí que os inscritos também deram as dicas, né? Vai bem mais rápido. Nossa, nem fale, né? Deixa eu ver... Tá conseguindo pegar aí ou não? Não, agora não. Quero ir mais perto. Agora peguei o... Aí já era? Eu tinha acertado dois hits. Vamos subir mais do topo, né? Lá. Ah, tem mais umas aqui, ó. Nossa, essas daí... Essas é pedronas boa, mais douradas aqui, vem mais metal, né, amor? Vem. É bem parecida com aquelas que tem no vulcão, né? Essas sim. Aqui. Nossa, lá no vulcão é da hora ir farmar, cara. Nossa. Eu tô aproveitando pegar aqui na montanha, que é mais perto da base mesmo. Mas no vulcão mesmo é bem melhor, mano. Nossa, lá é demais. Pera aí, passei muito. Aí. É que eu tinha conseguido acertar alguns hits, né? Ah, sim. É bem prático, olha. Aí sim. Nossa, mano, agora sim, agora facilitou um pouco a nossa vida aqui, mano. Bastante, não? Demais, né, amor? Ah lá, amor, é aquela ilha lá que a gente pegou? Sim, ah, galera, é ali, ó. Naquela ilha ali a gente foi, a Jéssica foi lá tentar pegar o besouro, né? Isso. Aí que ela chamou eu pra ir dar uma olhada lá, o bichão tava lá, mano. Já fizemos ele vir seguindo a gente pelo mar, né, amor? Ele veio nadando, só atravessou ali. Viu. Ele veio seguindo por essa área aqui da praia e caiu mais ou menos ali, ó. Naquela praia ali. Que fica perto daquele pântano, mano. A gente conseguiu aproximar bastante ele aqui, né, amor? Se derrubasse sim, ele lá longe, ia ser complicado. Se eu derrubasse muito longe, mano, ia ser ruim pra mim voltar a pegar o Rex e tal. Nossa, ia dar trabalho. Olha, e por incrível que pareça, o primeiro que a gente derrubou também foi ali, né, amor? Foi. Foi naquela área ali. A gente pegou ele da montanha, né, amor? Aqui também ele foi. Desceu. Ele desceu e caiu na mesma área que a gente domou esse outro. Sim, o outro derrubamos ali, cara. Tem um episódio, eu não lembro agora qual era, mano, mas a gente mostrou ele caindo, mano. É. Só que não deu pra gente segurar ele, não. Não, foi tenso. É trash, cara. Mas agora eu tô pensando, já que eu comprei esse Cats, ó, esse aqui é uma fêmea, né, amor? Isso. Agora quando aparecer um macho aí, a gente já tem Kibo pra domar. Eu vou tentar pegar ele também pra domar e ter ovos, né, amor? Isso. Pra fazer ração pra Giga, mano. Daí sim. Aí a gente vai pegar mais Giga ainda. Vai ser muito legal. Vai, em breve a gente consegue pegar mais um, mano. Que na Prime demora bastante, mano. Demora. E tipo, não foi só na Prime, né, amor? Porque às vezes eu ia mais longe buscar Prime e tinha que ser carne normal, né, amor? É. O tempo que ele comia. Demorou, então demorou um pouquinho. Cara. Não foi impossível, assim, né? Mas demora muito. Demora. Quem não tem muita paciência de ficar parado, né, amor? É. Tem que ter paciência, mano. Saber ficar ali administrando o narcótico nele, senão...
Nossa, e a gente teve muita sorte, porque eu fiquei no inventário do Giga, não dava nem pra sair, né? Porque contava 8 segundos e dava um narcótico. Eu fiquei o tempo todo, deu quantas horas, amor? Nossa, acho que umas 4 horas pra mais, né? 4 horas, quatro eu só fiquei no inventário dele e o Diego às vezes nem tava do meu lado lá, né, amor? Não, eu saía longe, mano, buscar as primes, né? Sorte de ninguém me ver, então... ninguém encanar. Se algum animal também aparecesse ali e matasse a Jéssica, já ia atrapalhar, mano. Porque o torpor dele ia cair muito rápido, mano. Yeah. O bicho é monstro mesmo. Mas tô muito feliz, mano. Tô muito feliz mesmo de ter conseguido ele, cara. Nossa, além do Giga, de volta com o tipo, Ketsa. Eu nunca entrei, né, amor? A gente nunca entramos pra jogar ali, pra ser administrador de um server aí. Tentar fazer spawnar um Giga pra montar isso, ele e tal. Nunca, nunca mano. Mesmo. Só jogo no servidor oficial mesmo. Nunca jogo offline aqui no modo normal aqui pra poder spawnar algum animal, cara. É verdade. Então eu nunca tinha montado um Giga mesmo, foi a primeira vez agora, mano. O Diego sempre sofreu com o Giga, né? Naqueles episódios que vocês já assistiram, que o Giga comeu a base dele. Nossa, mano. Foi a única Aquele vez. Aquele episódio lá foi... Ia ser um episódio normal, né? Eu lembro até hoje. Ia ser o episódio 5, mano. Tava eu e a galera que era da minha tribo. E no fim, na hora que eu tava apresentando a basinha lá, mano, uma basinha bem simples, assim, os caras vieram atacar, mano. Nossa, tem que ver, mano. Assista aí pra vocês verem como que é, mano. O episódio restabelecendo. Isso. Ele não tem número, é só um episodinho por fora que foi tipo um aviso no canal mesmo. Que ia demorar pra ter vídeo. Naquelas épocas eu não gravava junto com o Diego, mas ele já gravava assim na minha casa, né, amor? Sim. Então eu já tava assistindo ao vivo. Nossa, que dó que deu, gente do céu. Nossa, cara, foi bem trash. O cara que fez isso foi muito covarde, né? Sim, foi 2 gigas, né, amor? Mesma coisa da gente pegar o giga nosso agora e pegar o Rex Forte e raidar a pessoa que tá começando agora no servidor. É, cara, eu acho muito, muito ruim isso, cara. Isso é terrível. Tipo, é covardia, né, mano? Você vê que os caras não tem nem animal pra se defender, não tem nada lá. Tem que lutar de igual pra igual, no mínimo, né? Rex contra Rex, o giga contra isso. Giga. Agora... Os caras não estão nem aí, né? Que bicho que vocês tinham, amor? Você tinha um Raptor, 2 Strike e o cara veio com Giga. É. Olha só, né? Tipo, eu tava fazendo o filminho inicial do vídeo, mano. Tava andando ali com o Raptor, né, amor? Foi. Feliz, assim, de ter um Raptor. Contente com o Raptor. Aí depois tava mostrando uma área lá assim, cara. Do nada vieram os bichos atacar, mano. 2 gigas. Nossa, e os caras. Mano. Foi trash aquele dia lá. Nossa, foi amor. Foi trash. Um viu monte quanto... de novo. Olha quanto tigre dentro de sábio ali, mano. Ah, eu tenho que jogar fora umas pedras aqui, ó. Esqueci de jogar, deve estar pesando, né? Nossa, mas a gente tá muito feliz, né? Com o Giga, eu assim, nem acredito. Tamo, cara. Meu trauma tá aqui domado hoje. Bom, galera, chegamos aqui na base. Vamos tentar deixar derretendo já ali os metais. Isso. Peguei 200 aqui já. Vou ver se eu aguento aqui com 200 também. Aguenta. Aguenta, a Jéssica é burra de carga. Nossa, obrigada, amor. Pior que é, né? Quantos quilos você tá aguentando? 300, eu acho. 300. Então, imagine. 300 quilos, cara. Fortinho. Eu também gostei muito dessa área que a gente construiu aqui pra deixar esses fornos. Ficou legalzinho essa área aí, né? Ficou. Nossa, cara, rapidinho pegando metal ali, mano. Se fosse pegar na águia, ia ter que pegar na picareta ali, ia demorar muito, mano. Nossa, não fale. Assim é muito mais rápido. Bom, depois tem que pegar um pouco de Spark Powder pra ligar ali a fogueirinha. Deixar derretendo, né, mano? Isso. Aí depois, galera, que derreter ali, eu vou fazer a plataforma aqui pro Quetzal. E a rampinha ali pra deixar o Anquilo subir em cima, mano. Aí vai ficar mais prático ainda pra gente farmar os metais aí. Que parece que daí o peso do metal que ele pega não vai fazer tanta influência no Quetzal, mano. Verdade. É muito da hora isso aí, mano. Trazer bastante metal, né? Tá. A Jéssica já tá acendendo ali pra derreter. Isso. Fizemos essa área aqui pra colocar os forninhos aqui fora, mano. Fica bem mais fácil, né, amor? Nossa, dá pra colocar fácil. Mais uns 2 ou 3 aqui, né, amor? Tá. Acho que dois. 3, né? Dá pra colocar mais 2 melhor. Ele fica mais rápido pra gente que não tem aquele outro industrial, né? Não sei como que se chama. Sim, eu acho que é... Aquele, nossa, diz que derrete muito mais rápido. Nossa, mas o industrial ali é muito, muito difícil pra fazer, né, cara? Muito material. E nossa. É pra level mais alto também. Tem que começar a upar aqui agora, aí. Bem mais rápido, né? Uhum. Mas da hora, mano.
Ó, o Giga tá aqui, mano. O Asgard. Tá muito top, mano. Ele é level 40 ainda, mas mesmo assim, cara, é bem mais poderoso que os Rex que a gente tinha, então... Nossa. A gente tá muito feliz mesmo. Bem nice. Mano, olha o tamanho da boca dele, cara. Tipo, olha, mano. É muito grande, mano. Ele é muito monstro. Deixa eu apagar aqui, tá muito ruim o... Por estar de noite agora, fica meio ruim, eu já deixei o gama no máximo aqui pra vocês. E a tocha deixa bugado ele assim, cara. Mas olha que da hora, mano. Muito da hora mesmo. Ah, mas a gente também não pode se desfazer do Listro, né? Olha que bonitinho. O Listro é figura, mano. Ó. não tem como não gostar desse negocinho. Parece um cachorrinho, né, amor? É. Até que tem um aí que a gente colocou o nome de Pitbull, acho. É esse outro daqui. Que é. Tá tricinho olha. Calma que eu vou brincar com você também. Olha lá. Muito daria, mano. Então, ele fica com uma seta assim, né, amor? Fica. Ah, será? Galera, o que é esse negócio? Será, mano? Tipo, depois que brinca com ele, ele fica com esse negócio aqui como se estivesse ajudando a upar, mano, sei lá. É, ó, tá vendo? O Alvin, o Lord of Eagles, ficou com uma seta também em cima. Deve ser alguma coisa relacionada ao XP, né? Mas não tenho certeza. É, se alguém souber aí, pode deixar no comentário pra gente, hein, mano. Isso. Também não sei, não. Olha que da hora, já tá amanhecendo aí. Ah, muito da hora, mano. Mas então é isso aí, galera, pro vídeo não ficar tão longo. Acho que a gente vai ficando por aqui, né, amor? Isso. A gente espera que vocês tenham curtido aí, mano. Finalmente, agora a gente tem um giga aí. Mas se você gostou do vídeo, mano, deixa seu like aí que ajuda muito. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, cara, pra ficar por dentro dos próximos vídeos. Muito obrigado mesmo aí por ter assistido. E valeu!